Vamos lá. Capture a bandeira. Assegure o objetivo. Ameaça destruída. Temos a bandeira inimiga. Tomamos a liderança. Temos a bandeira inimiga. O inimigo pegou nossa bandeira. Largaram nossa bandeira. Como asseguramos a nossa bandeira acima? Capturamos a bandeira inimiga. Crash caiu. Lançando o arame. Venham pegar. Barricada pronta para uso. Aviso. Sinalizador de inserção tática em inimigo aqui. Nossa bandeira foi pega. Bandeira inimiga obtida. Nossa bandeira foi devolvida. Menos, ainda não terminamos. Capturem o objetivo. Temos a bandeira inimiga. Largamos a bandeira deles. Aviso, inimigos recuperaram sua bandeira. Comando, despacha um Vant para minha posição. Nossa bandeira foi pega. Portador da bandeira inimiga abatido. Nossa bandeira foi pega. Aviso, inimigos capturaram a nossa bandeira. Vant inimigo circulando. Temos a bandeira inimiga. Ok, faz o que você sabe fazer. Capturamos a bandeira inimiga. Suprimento, por ordem de chegada. Bandeira inimiga obtida. A vantagem é nossa. Bandeira inimiga capturada. A gente está fazendo pressão neles. Vençam! O inimigo pegou nossa bandeira.
Bandeira inimiga obtida. Nossa bandeira foi derrubada. Portador da bandeira abatido. Asseguramos a nossa bandeira. Bandeira inimiga obtida. Mais um dia e mais um dólar.